E aí, galera! Beleza de Natal com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui e hoje, galera, vamos fazer um roubo, o roubo do século. Sim, galera, vocês estão ligados aí que o Thanos foi derrotado, certo? Só que a manopla do Thanos se encontra no Forte Zancudo e nós vamos entrar lá para tentar roubá-la. Certo? Isso aqui, esse vídeo faz parte de uma série de roubos épicos que nós fazemos aqui no GTA V. Eu já roubei o carro do Batman, a Hulkbuster, olha só que loucura, a nuvem do Goku, tudo aqui no GTA. E hoje a gente vai roubar a manopla do infinito com as 6 pedras, as 6 joias do infinito. Sim, mano, né? Nós vamos fazer isso. E como? Vamos ter que entrar no Forte Zancudo de uma maneira stealth. Como? A gente tá próximo aqui, ó, do Forte. Tá aqui do lado, ó. Ele tá ali. E volta e meia, galera, passa aqui, ó, por essa rua. A gente encontra um soldado do exército. Nós vamos roubar a roupa dele, certo? O traje dele, pra poder entrar lá no Forte. Porque está lá embaixo, um lugar super secreto. Se você não viu ainda, hoje vocês vão ver. Então fica até o final, deixa o seu like. Vai ser muito épico se a gente conseguir roubar a manopla do infinito que está no Forte, mano. Você pensa que os caras deram fim? Não. Ela tá aqui no GTA V. Então vamos ver se a gente encontra um soldado pra poder pegar a roupa dele. Vamos ver se um passa aqui ou se eles param em algum lugar pra gente poder entrar sem chamar atenção. Até porque é o lugar mais seguro do game. Bom, pessoal, não tô vendo nenhum passar aqui, velho. Até agora nada. Então vou procurar pra ver se eu encontro um aqui mais pra frente. Ou parado aqui em algum lugar. Vamos ficar esperto aqui, mano. Tem que tomar muito cuidado com esse lugar. Ó, vai ser por aqui que a gente vai ter que entrar. Ver se a gente vai encontrar aqui, mano. Ih, caramba, o cara me ligou bem na hora, velho. Opa, um ali, ó. Ali, ó. Tá com o carro também, galera. Tá com o carro também. Lá. Muito bem, velho. Muito bem, muito bem. Matamos 2 guarda. Bom, o negócio agora é pegar a roupa deles. Ó, já estamos aqui dentro do carro. Bora lá, mano. A gente tem que vir aqui, mano. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Ih, caramba, o cara apareceu do nada. Aqui, aqui, galera. Ela pode estar escondida. Ali, ali, ó, área secreta, velho. Bora lá, Franklin. Vamos lá. Vamos na área secreta do Zancudo, véi. Olha isso. Caraca, véi. Tô nem acreditando. Vamos lá. Muito bem, tamo aqui embaixo, ó. Nossa, mano. Vamos lá, vamos fingir que a gente é um soldado. E aí, mano, beleza? Olha a segurança, velho. Caraca, aqui é um cofre, mano. Será que a gente vai encontrar a manopla do infinito? Vamos lá, vamos agir com naturalidade. E aí, soldado, beleza? Caraca. Vamos lá. Ó, passando aqui pelo detetização. Mano, onde é que é, velho? Aqui, aqui. Olha o exército aí, o exército. Ela tá por aqui, galera. Vê se a gente encontra a manopla do infinito.
Olha isso que os caras têm aqui embaixo. Que é aquilo? São aliens, velho. Olha lá, velho. Olha os aliens. Onde tá ela? Onde tá ela? Tá aqui. Olha os cientistas. Tem muito soldado aqui, mano. Meu amigo. Olha, eles estão mexendo em aliens. Vamos lá que vai dar tudo certo. Ainda não achei ela, eu não achei ela, ó. A Chiara secreta. Ali! Ela, mano, não acredito. Aqui, cara. Olha a manopla. Meu Deus, tá com as 6 joias, velho. O que ela tá mexendo? Caraca, velho. Mano. Caraca, mano. Olha aí, velho. Olha a manopla, mano. Que louca. Vou roubar ela, velho. Vou roubar ela. Mano. Acho que eu vou tirar essa. Vou dar um jeito de tirar essa roupa, cara. Pra gente usar a manopla. Caraca, aqui, véi. Olha que louca, mano. Olha lá, galera. Olha, olha aí, olha aí. Mano, é o seguinte. Tô nervoso. Tô nervoso, tô nervoso. Corre não, corre não, corre não. Não vou, vai dar muito na telha. É, meus queridos. Tá comigo. Meu! Tamo com a manopla. Vamos subir tudo aqui. Caraca, véi! Ih, descobriu! Nossa! Quebrou tudo! Roubamos a manopla! Caraca, ela tá acesa! Dá pra destruir aqui? Nossa, eu não consigo correr aqui, véi. Temos que sair daqui agora. Tamo com a manopla do infinito, véio. Maluco. Toma. Meu Deus, estão atirando. Vambora, vambora. Caraca. A pedra do poder é muito forte, velho. Vamos sair daqui, vamos sair daqui. A manopla tá acesa. Que loucura é essa, velho? Olha aí, na mão do Franklin. Vamos sair, vamos sair. Ih! Sai daqui. Meu Deus, estamos com o poder do Thanos. Toma. Toma. Caraca, roubamos, velho. Não tô nem acreditando. Pera aí. Vou abrir um portal aqui, mano. Pra sugar tudo que vier. Mano, eu não tô acreditando que eu tô usando o poder do Thanos. Ó, ó. Uhul.
Toma, toma. Eu tô usando a pedra do tempo. Tá tudo paralisado. Que é aquilo, velho? Tô com uma... Nossa! Uou! Nossa, viraram porco! Eu tô com uma 12 na mão, mano. Tô com uma 12 na... Sai daqui. Uou! Caraca, moleque. Conseguimos roubar a manopla do infinito. Tô nem acreditando. Caramba, o exército tá vindo atrás da gente. Vamos quebrar eles, vamos quebrar eles. Vambora, vambora. Sai, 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 sai. Quem tá atirando? Quem tá atirando? Olha os caras vindo lá. Eita! Eita! Quem me atirou? Sai daqui, vamos sair daqui. Mano, olha só como é que tá a manopla, velho. Tá bugadaça, velho. Será que eu não sou digno de usar? Deixa eu tirar essa arma da minha mão, mano. Cadê? Deixa eu tirar essa arma aqui. Aí, aí. Aqui os caras. Toma. Nossa, peraí, peraí. Tô sendo cercado. Sai daqui. Mano, estamos com a manopla do infinito roubada do exército. GTA V. Sai. Eu tô sangrando. Ó, tamo com... Uhul. Maluco, que louco. Ih, não me viu? Eu tô invisível? Não tô não. Sai daqui! Caraca, moleque! Olha isso! Nossa, estourou a cabeça do cara! Peraí! Meu Deus! Caraca, tem alguém me atirando de cima, mano! Suga, suga, suga! Suga geral, suga geral! Tá sugando lá, tá sugando os caras. Ih, caramba, o helicóptero do exército ali. Minha nossa, minha nossa. Derrubar ele, peraí. Ih, o tanque de guerra. O portal tá sugando, o portal tá sugando. Lá, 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 lá. Só preciso despistar. Só preciso despistar a polícia. Sai! Meu Deus! Mano, quer saber? Quer saber? Sai fora. Vira fumaça! Ó! Oh! Morre geral, morre geral. A gente tá com 6 estrelas ainda, mano. Vambora, galera. Tô com nível de procurado. Vamos sair daqui, já conseguimos a manopla. Mano, que loucura, velho. Que loucura, mano. Aí.
A manopla tá toda bugada, mano, na minha mão. Não sei porque ela ficou assim. Ela tava bonitinha lá dentro do forte, velho. Ela tava bonitinha. Olha só como é que ela tá, galera. Vambora, vambora. Já tô vindo atrás, velho. Vou me esconder aqui. Na água. Aí, aí. Quero ver quem me pega aqui. Galera, conseguimos roubar a manopla do infinito escondida no Forte Zancudo. Pena que ela tá feia na minha mão, mano. Ela ficou muito. Olha só como é que ela tá. Caraca, eu consigo até andar debaixo d'água, velho. Com ela. Olha que loucura, mano. Que loucura. Bom, espero que vocês tenham gostado. Conseguimos. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Até a próxima. Que loucura. Fui!